Vamos lá, Spana, trazendo pra vocês mais uma olhadinha básica no Slay the Spire. Matar a espiral, ok, a espiral do mal. Esse jogo é um jogo que meu amigo, meu grandíssimo amigo, meu parça, meu truta, que também tá nessa batalha de fazer vídeos para o YouTube, análises, também é jornalista, que é o grandíssimo senhor Julio Might Warrior. Me deu a dica, muito legal. Estava acompanhando alguns vídeos dele, né? Então, alguma das coisas que eu sei do jogo é acompanhando o meu querido Júlio. Eu fiquei com tanta inveja que eu também quis fazer um vídeo do Slay the Spire. Então, eu recomendo para você, se você quiser ver jogos indies também, assina meu grande amigo Júlio, que ele tem uns macetes aí para te passar. E ele que descobriu essa pérola aqui. Está fazendo até uma série, é bem legal. Então vamos lá, tá? Primeira coisa, ele está em acesso antecipado, tá? E ele é um jogo que mistura jogo de cartas com jogo. Ó, eu tenho o Ironclad, eu não tenho outros personagens, ó, ainda vai liberar. Ele é mistura de roguelike com jogo de cartas, então cada jogatina é diferente, ele tem né, ele vai fazendo proceduralmente diferente, então cada aventura é outra. Uma outra nova. Isso aqui, ó, o Ironclad tem uns 80 pontos de vida, 99 de ouro. É o último soldado dos Ironclads, vendeu sua alma para pegar as energias demoníacas. Aí ele tem uma vantagem, Burning Blood, sangue incandescente. No início do combate, cure 6 pontos de vida. Aí você tem 6 unlocks para você destravar. Então vamos lá embarcar na nossa jornada. Infelizmente o jogo não tem dublagem ou tradução, né, em português, não tem legendas em português, não tem. Ó, aí a gente escolhe a sala inicial que a gente vai começar o caminho. Olha só como que é para chegar no final. Então, ó, que temos encontro alguma coisa que não sabemos. Ó, aqui é melhor, tô achando aqui, ó, que você tem tesouro. Vamos começar no meio. Ganhei um achievement! Não apareceu, mas eu ganhei, tá, galera? Aqui, ó. Vou mostrar aqui. Ah, não. Já era. Passou. Derrote os inimigos jogando cartas na sua mão. As cartas requerem energia para jogar. Quando você estiver sem energia, acaba seu turno. No início de cada turno, novas cartas são compradas e a sua energia é refeita, né? Jogue cartas defensivas para bloquear quando os inimigos que estiverem para te atacar. O bloqueio reduz o ataque dos inimigos, mas ele vai embora no começo do seu próximo turno. Durante seu turno, você pode observar a intenção do inimigo acima dele. Se o inimigo estiver querendo te atacar, use bloque, né? Então, olha lá, encontramos estilo de arte de jogo. Realmente uma das coisas que mais vendeu, né? Pra mim, pelo menos, eu achei muito legal isso. Ó, ele vai me atacar. E eu tenho exatamente, ó, três. É como se eu tivesse três de mana, né? E eu posso fazer três ataques, ó. Então, um ataque que eu vou fazer vai ser o Bash. E vou colocar o Defend pra me dar block. Acabou minha energia, acabou o meu turno. Olha lá, eu consegui bloquear um pouquinho. Vieram novas cartas. Dessa vez, um ataque e uma defesa. Todas são iguais, né? Uma defesa para dar uma bloqueada no ataque dele e finalizado. Ah, tá. Se não tiver mais cartas, as cartas voltam, né? Então vamos lá, ó. Bash novamente. E defesa. Final do turno. Olha lá. Bash. Bash é sempre bom, né? Ó, Bash deixa vulnerável. E ainda ganha defesa. Vamos lá. Ah, unplayable. Defesa. Ataque. E ataque. Quase morreu, hein? Se fosse mais um, morria. Se tivesse feito um full ataque, eu acho que eu venceria. Vamos lá. O último ataque, vencemos. Cura no finalzinho. Poção de bloque. Adicionar uma carta ao deck.
Que será? Olha, esse cleave é bom, hein? Proceeds. Agora a gente escolhe, ó. Desconhecido, mercador. E vai ter um inimigo. Vamos no desconhecido. Aí a gente tem aqueles momentos de escolha sua aventura. Isso é muito legal. Você está andando no corredor, encontra uma banana, um donut e uma caixa. Eles estão presos, né, no até o topo. O que que você escolhe? Curar, aumentar a vida, receber uma relíquia, mas vai tomar um curse. Eu prefiro ganhar máximo vida mais 5. Beleza? Infelizmente a gente não pode voltar no Spire, a gente só vai para frente, então vamos enfrentar o próximo inimigo. Ó, quando ele toma dano, ó, Curl Up. Quando ele toma dano, ele enrola todo e ganha 7 de bloco uma vez por combate. Como não tem jeito mesmo, vamos lá bater, ó. Ganhou o bloco. Vamos tirar o bloco dele? Não. Bora, né? Ah, eu não tenho mais energia. Vou apanhar. Olha lá, peguei. Bobinho você, hein? Vamos lá, ó. Rage. Não, Rage não, só defende. Vou defender primeiro. Vamos. E mais uma defesa aqui. 10 de bloco, vamos ver agora. Matei o inimigo e ainda tenho 10 de bloco. Vamos ver o que ele vai fazer. Vai cuspir uma Tame em mim. Ó, nem o Cleave, mas infelizmente o Cleave agora não me adianta muito. Olha o dano que esse bicho dá. Agora você está morto, amiguinho. E o Dead? Olha, Perfected Strike, gostei. Vamos lá. Agora, descanso. Aê. Vamos curar. Muito bom curar. Mercador. Welcome! Podemos comprar Headbutt. Olha, que legal os artefatos, né? Ganhar destreza. Eu queria ganhar energia, né? Olha esse card que é sinistro. Deixa eu ver o que eu posso comprar. Warcry. Dá mais força, ganha mais ataque, né? Finesse ganha. Isso é bom. Secret Weapon. Bom, eu não tenho muita escolha, né? Então eu não quero nada, livre. Não sei o que gastar meu dinheirinho, não. Não gostei dessas cartas. Agora estamos prestes a chegar. Vamos fazer um upgrade. Um dos cards na nossa mão, que vai ser. Vocês estão ouvindo? Pum. Então, né? Lógico. É nesse sabadão! Meu Deus. Vamos lá, ó. Cleave, dá dano para todos os inimigos. Aí vamos fazer um upgrade desse aqui, ó. Ganha 16 de bloco. É isso que eu quero fazer o upgrade. Proceder e vamos ver se a gente consegue enfrentar o boss. Defesa. Nossa, olha a vida dele. Será?
Olha o dano que o bicho dá, Lesk. Nossa, olha o meu vulnerable. Ó, ele vai usar um buff, ó. E eu não posso fazer nada, né? Ele está em modo defensivo agora. Ah, esse dano. Já passou da metade das vezes. Eu preciso pegar alguma coisa aqui. Quase. Que bom que você atacou quando eu tava com esse negócio, fi. Não tenho muito o que fazer, hein. Vamos dar uma vulnerabilidade para um amiguinho. O que ele planeja fazer? Tá, vai bloquear e usar um buff. Você tem que prever, o segredo é esse também, né? Prever o que ele vai fazer, ó. Agora ele vai tentar me atacar. Aí. Ele vai fazer dois ataques. Só que aí eu tô tranquilo, né? Vinte e um, ó. Bloque, bloque. E ele vai me dar cinco ataques de quatro de dano agora. Puta, pior que agora não tem muito o que fazer, ó. Então... vamos usar essa... não, não adianta agora. Não tenho mais energia, devia ter feito isso antes. Ai. Um, dois, seis, quatro. Olha lá. Plup, plup, plup. O que, que ele vai fazer agora? Ele vai usar um... vai bloquear e tentar fazer um buff, então... vamos dar um ataque aqui. E é hora de atacar total. Né, força. Força na peruca. Ele vai mudar o modo. Nossa, um ataque de 32, galera. Vamos tomar essa posição, senão eu vou morrer. Ih, errei. Não sei se eu vou conseguir. Infelizmente. Olha esse ataque. Rapaz.
Morri. Não, talvez não, vamos ver. Morri já. Vou ficar com 8 de vida. 1 de vida. Rapaz. E eu não consigo. Olha, quase, cara. Olha que pena. Que pena! E aí acaba nosso passeio. No próximo ele vai dar, ó, Sharp Hide. Eu não posso atacar ele. Um ataque de 9 que eu bloqueio. Vou bloquear. Olha isso, cara. Ainda durei bastante, hein? Já era. Agora I am dead. Foi bom, galera. Quase, quase. Ele ficou com 40 de vida. Defeated. Aí você volta pro começo, como um roguelike, você volta. Vai ter que começar tudo de novo num outro mapa, só que a gente pode destravar algumas coisas. Ó, novo personagem. E aí? Aqui tem a biblioteca das cartas. Ó, essas cartas a gente ainda não descobriu. Olha quanta carta tem no jogo. Aí tem também a coleção de relíquias. Olha quanta coisa para destravar. Biblioteca, coleção de relíquias. E mais. E aqui tem os patch notes. O jogo está sempre com novas atualizações, sempre coisas novas. E se você curtiu o Slay the Spire, como eu disse no começo do vídeo, eu recomendo você acompanhar a série que o meu amigo Júlio Might Warrior Reviews está fazendo do Slay the Spire. É bem interessante. Eu gostei pra caramba desse jogo. Eu acho que esse jogo é o tipo de jogo que também vai fazer sucesso no Switch, né? Você poder levar esse tipo de jogabilidade é muito legal para a plataforma do Switch também. Logo, logo veremos esse jogo lançado no Switch e a galera curtindo. E é isso aí, se você curtiu, aquele joinha ajuda bastante. Se você não curtiu, não tem problema, deixe seu dislike, coloque lá nos comentários. O que você achou do Slay the Spire? Você acha que essa combinação de jogo de carta com jogo de roguelike é uma boa ideia? Eu achei super inovador, super legal. O estilo também do jogo eu achei legal. Música, tudo bem feitinho. Muito tom de parabéns aí, galera que fez o jogo. Muito bom, muito competente, show de bola. Como sempre, se você não é inscrito, inscreva-se no canal. Coloca lá o sininho pra você não perder nenhuma dica, nenhum macete. E muito obrigado a galera que está se inscrevendo lá no curador de Steam. Tô recebendo vários jogos. Esse aqui eu recebi via Keymailer, mas eu já tô recebendo vários jogos lá para fazer análise. Tanto jogo que tá difícil, mas é o que eu gosto e tamo junto, é nóis. Beijo, Panda. Até o próximo vídeo.